Nossa, não é essa? Senhora, velho. Bate aqui! Nossa, bate aqui, bate não, aqui, não, bate não, aqui. Já não, velho, senhor, que pariu, nossa, velho. Se voltar, vou ficar mano puta. Do céu, se velho. Vou ficar puta pra caralho. Meu cu tá suado, velho. Nossa, puta senhora. Que pariu, mano. Minha mão já tá molhada, velho. Nossa, nossa velho. Dessa. Nossa. Velho do céu, nossa, mano. Você é doido, velho. Mano, o meu deu muito tal, velho. Você vai de novo, velho. Welcome back, you guys. Did you like that? No.